artistas musicais. Muito obrigada por tudo! RFM. Só grandes músicas. Este ano vamos querer ultrapassar o valor arrecadado na campanha de Natal do ano passado. Lembra-se quanto é que foi? 333 mil euros. Este ano vamos ultrapassar isto. Aqui tem o Lidl, contigo. Vamos promover a igualdade de oportunidades e combater a pobreza através da educação que não falta com milhares de trabalhadores. Contamos contigo. Por cada talão de compras, compra ao menos um produto do Lex nas lojas Lidl. 20 cêntimos revertem para o programa Mais Ajudar. Vamos aos namorados. Feliz Natal. Eu sinto o teu amor e o meu, só penso em ti.
Thank you.
Senhor. Dá pra cá, não faz terra. Thank you.
Eu ia ficar em cima da passadeira. Eu ia ficar em cima da passadeira, nem mais cá nem mais lá. Porque só parou mesmo agora aqui, a porra. Tu vais ficar aqui em tudo interlado. Como é que está mal parado aí? Agora diz, agora diz para. Espera agora, vá para casa, até agora te puxaste-me o caminho. Poxa, eu estava a ver que estava a dar um sinal. Não. E mais à frente? Não foi. O que é que come às 3 ou às 3h30? Às 4 ou às 4h30? Pá, pelo menos eu percebi-me que era às 4h30. Ah, e o que é que tu percebeste? O que é que me apercebi? Eu já pensava que era às 3h30. Não. Mas é. Muita voz.
Tio, que rapariga, partes de... Oh, diz-te isso à tua mulher. Não tens mais ninguém? Dá-me lá alguém que possa partir. Será que... Tens a cadelinha, partes de dentro da cadela. Já tem ti, mas não dá. Ah. A mim não, amor. Já fui outra vez para o cantão. Tu adoras aquele cantão? Ela é que quis. Eu sei. E tu fizeste a perna? Ela disse logo. Fale-me só com tal. Sério, eu estou... Ah, senhor, eu vim com essa ideia de só também. Eu também gostei. É, não. Agora a gente vai escapar, não é? Já havia trazido o presódio ali para mim, mas o que é que achei que te digo? Tu sabes que eu sei, sim? Tu vais ver bem, vais estar para aqui? Pois teu. Mas o sol está além, o tempo está além. É. E o sangue... A gente pode sair da minha infância, a gente voa uma molha. Mas o sangue está além. Está melhor do que o sangue está além. Se não há nível que aparecei. Ai, se for respeito para a minha. Ah, tá. Ainda tem a matrícula, senão eu me limpo para a minha. E eu limpo para a minha. Ah, não. E para-brisas. O que és, meu amor? É, fico melhor. Ao sol de mar. E a gente ali tão perto. Nunca te liguei e disse-me que está bom. Eu fiz as Vila Franca, fiz também, apanhei um bocado também da Rodolfo. Mas o drone estava tudo, só queria voar alto. Oh! Oh, oh, oh! E bem, esses caminhos estão... Eu baixava um pouco, eu perdi assim na hora. Oh! E disse, tal tu. Sim, Ponta Delgada, isso está um caos, está tudo mudado. As ruas que não... Que não subia, está subindo, as que descia já não desce. É bom. No centro da cidade não faz falta. Agora não se pode acusar estas vias mais movimentadas, né? Ali no centro da cidade e acho muito bem que descer o trânsito. Mesmo já tem pinos ali ao pé das portas da cidade. É? Aqueles pinos. Muito caminho. Ah, pinos. Tu chegavas ali nas portas da cidade, podias ir para a rua dos mercadores. Não, não. Já não podes. Olha, bem bom. Vens do Teatro Micalense, por aqui. Aquela rua que descia. O guarda diz assim sempre para lá, para a igreja, já não vais? Tens que subir aquela do Iperchina. Aquela agora está a subir. Bem, bom, agora a gente precisa de mudanças. Mudanças na política que não há. É sempre tudo a mesma saca. Mas os políticos, eles é que fazem isso. Eles fazerem as suas vidas. Eles querem fechar as portas de mar, para fechar o trânsito. Para fazer uma passadeira única, para ficar bonito. Só o desenho já diz tudo. O desenho que é a planta, aquele croquito é feio. Vai fechar, vai ficar horroroso. Vai ficar horroroso aquilo ali. Querem meter lá mais uns bancos, umas coisas qualquer, mas não passa disso. Por isso é que já estão metendo as pessoas a ideia de mudar as ruas, para não passar muito por mim. Já a cara de arroz mercador fica sem feio, por um lado e do outro. Pois ali acho que não passa mesmo. Aliás, está. Aquilo ali até foi feito só para descargas e cargas. Pois, tinha lá dois caminhões, mas de cima para baixo. Ah, mas aquilo ali, na altura era assim, são cargas e descargas. Agora passa um e passa outro, já está passando tudo a gente lá. Pois está. E aquilo não era para isso. Ah, que grito, vou ligar outra vez. Que
Oxalá para o lado das capelas seja melhor, aqui para sempre. É uma Mercedes FM. Já fiz duas gravações hoje. Ah, mas na casa foi... Não sei se ia muito depressa, mas estava para cá. Queria entrar no caminhão. O caminhão tinha a minha visão toda. Mas para as capelas ainda está pior. O mau tempo está tudo lá. Oh, ainda bem certo. Ainda bem certo, sim. A gente passa daquela casa pequenina nas capelas. Eu compro café. Você gosta de comprar o peixe? Claro, não é, Paulo? Ainda cá você não comprava o peixe para aqui. Tem para comprar as lãs também. Claro. Essas coisas agora estão escondidas. Pois estão, tem que ser devagarinho. Espera aí, não é preciso parar. Vai ter aqui duas linhas. Tu mandas-me parar e eu vou parar. Oh, que desgraça. Avisa-me só quando diz uma pessoa estar super bem. Pode ser, Deus é ver melhor. Sim. O resto deixa comigo. É isso que tens dificuldade. Agora vai me mandar parar ali. Como eu estava na sua faixa, tinha a mim. Ah, eu não sabia, não me lembrava que tinha nas faixas. Fizemos um dia desse esse avião. Mas não gravamos, não temos. Já está, não foi? Gravamos? O caminho. O caminho. Ai, que caminho, acho que não. O caminho não, a câmara estava cheia. Oh, velho amigo, vale a pena. Quem é? Avião. Serretinho. Tu alguém vai fazer a gravação ali naquela zona das capelas. Fiz uma vez. Se não fez bem, se disse para lá está bem preto. Eu não vejo nada mesmo. Pois não, eu tenho um caminhão aqui à frente. É. É muito chato, mas é isso. O caminhão aqui à frente. Mas ainda não tens travão de trão. Que cacete de morgia. Tem cá o adesão. Tu gostaste do dia? Gostei. Não foi o dia, foi 3 horas. 3 horas não foi? Tudo fez. Então já é bom. Olha, 20 dias já tinha vindo. Quando é que ela vai-se embora? Verão motas a pé, já estava aqui. Quando é que ela vai-se embora? Amanhã. Amanhã. Então não dá-te a medir lá a casa. Pois não. Dia de eixo. Ah, está no médico agora. A gente trazia um médico. Está para casa também. Claro. Ali ele fazia um cheque aos três. Aos envios, né? O cheque é tu. Ah, mas o cheque estava ao metro de 20. Ainda fui ao metro de 20. Ei, para onde eu fui-me pôr atrás do caminhão?
Oh, já tem aqui uma bicha aí, parece que é... Oh filho, quando puderes ultrapassar, vais ultrapassar, mas não podes agora, não é? Né? Não posso. Então? Não vai acabar a terra. Oh, o que é que tu queres? Está certo. Quer acabar isso com jeito aí? Amém. E tem mais um à frente. Está parado também? Não, aquele está um longo. E se calhar deve ter polícia à frente. Ah, então que fim que está a minha casa. Está ali o trato. Ah, o trato. Já vai bem a ver, irmão. Ah, não estrova o trânsito. O trato estrova mais, porque o trato não passa dos 40. A máquina também vai querer passar o trato. Vai estudar, é isso que eu tenho de dizer. E pronto? Já tenho aqui uma bicha das eleições. Tira para lá. Não, eu estou dizendo, qual a minha faz isso, perigosamente? Jesus, meu Deus. Não, mas um trato às vezes, depois trova mesmo e vem um corte lá para cá. Oh, que grito. Mesmo esse tipo de viatura, só estrova, não tinha as dívidas. Dá muito jeito aos lavradores, mas na rua estrova. Isso é um alão, isso é uma pessoa que fica entalada de óleo. A mim sabe onde é que está a ver. O que é que ele está a chegar para mim? Que amigo, para cá. Agora é que eu fiz merda, quase que tive a pegar a aça. Se não sair outra linha contínua, até o conecto. Aqui no tempo está pior. Mas lá para cima não estava bom, não tiveste a gravar, estava bom. Estava lenta, mas o mar estava logo ali. Tinha apanhado uns respingos enquanto eu fui para cima, mas eu fiz sempre para cima e dei. Mas aqui acho que não vai dar, ela estava. Está por cima, não é? Sim, sim. Acho que eu estou a poder apanhar um bocadinho de água, qual é a prova de água? Ainda quero aquele mergulho, se o mergulho aí é que... Lógico. Eles não vão comer um bocete? Não. É de uma escapada? Lógico. O pessoal precisa, não, foi igual, não foi... Nós comemos as escapadas. Lógico. Acho que ainda foi mais óbvio. Tu acho que ainda foi mais óbvio, filho? A gente, eu preciso de ir ali ao campo. Porque vai me dar mais jeito, porque eu já não venho até cá sair. Os crimes daquele campo estão-me a sujar para eles. E eu vou sempre lá também. Aí é que eu tenho que mamar sempre. Se eu não vier por ali, se não vier, eu tenho que mamar. E se eu voltar para trás, ainda vai ser pior. Não, porque ele mora mesmo em princípio. Ele mora em princípio. É. Mas eu queria ir ao campo gravar. Mas a gente teve outra vez. Tem que voltar para trás. E ali não, ali saímos lá perto. É, mas aquele caminhão ia vir para a poça. Só se vai à vista, a gente fica louco matando. Nossa.
Será que está tudo dia? Às vezes uma mala não consegue ver todos os dias. Que ferrogem agora vê? Porquê? Olha aí a água que está a sombrar ali. Porquê é que a gente nunca vê a Santa Maria de Farol? Ah, oh, homem, que lar que vê. Vê o quê? Eu nunca vi. Vê. Ainda me lembro de ver. Não me lembro de ver. De verão aquilo acontece com a carca já ali que não se vê. Será que é o... Uau! É dizer, filho. Do meu pai. É para ali, parece. É, ali. Ah, para ali. É, porque sei porque já fui para a minha filha. Para a casa da minha filha, é por ali. Ah. Depois desce. Agora tem que voltar para trás. Não se estás-me a ver, homem? É melhor se não vais mandar calço para o conselho. É Insiste na escolha do livro. Os expertos FNAC fazem tudo para te ajudar a salvar o Natal. Descontos de 20% a 50% em todos os livros. Se esse lado lá já estava lá, passava o sol suficiente, já está. Aproveito o super funcionário. Atenção está no livro. Mas é isso mesmo, lá no chão, pô. Aqui vem na vez. Deixa aí. Ah, não, nem joguei aqui, é a vida mesmo. Quatro horas de vida mesmo. Então tem duas casas cheias aqui. Vou dar lá mais para cima. Tem que voltar para trás. Cheia, é casa cheia aqui, né? Não, era ali. Ah, assim. Ok. Casa do tio. Casa do tio é aqui, né? É. É essa aqui. É ali. Achei vocês um dia a casa dele. Mas eu prefiro voltar para trás. Eu quero ver, antes que chova mais, fazer uma gravação ali. Já sei que viesse para 100%, já estava lá de onde é que ia. Não dá isto tudo para trás. Olha, não tive culpa do ex-teste isso? Ah, não, eu fugi num caminhão, não. Eita, não. Meu amigo, tu manda-me todos os dias boa noite.
É aquele moço. Ai, é que. É. Aquele moço, ele deve ser uma área de quê? Todos os dias eu estou boa noite na porta. Eu não reparei se o Cláudio estava lá. Não estava. Não estava. A não ser que estivesse dentro. Não, não questionamos o Cláudio lá dentro. Mas também não tem espaço para ninguém. É aquele calmoso. Isso aqui tem que ser uma coisa rápida, que isso parece que vai chover. Trouxe três fatias. Fatias de quê? Ah, ok. Olá, eu sou o João e agora... Em vez de dar a volta ali, fica a virar outra vez para baixo. Como é daqui? Eu posso andar daqui, claro, mas é ali, é preciso ir lá, podes ficar aqui se quiser. Ficas aqui e vem lá. Não tem problema, não tem problema. Não vais precisar de ajuda. Está bem. O que é que está a restar? É segurança. As melhores mudanças. Isso é a pressão das mudanças, é? Parece que sim. Diz para fazer isso, sabe que foi por causa disso. Vamos. Já foi. Para a mudança, sabe tudo, mal é pequeno. Mal é pequeno manipulo. Não sei para que é também isso aí, filho. O filho é para não rolar. Rolando, isso não veio, o irmão está sempre rolando. Thank you.
caralho, algo. É mim, mas vale-me o uma aí, vó. Poxa, mas ele encostou daquela parede. É noite, não é? Sim. Ah, sim, sim. Eu não sei, opa, ele está a perguntar se a gente sempre vai se juntar a eles logo. Logo? O Hélio, sim, o Hélio Escobar está a perguntar. Ah, mas ele vai aos clubes, ainda vê os clubes. Ah, vocês vão aos clubes, o Paulo diz que não vão aos clubes. É, Corisca. Ah. Oh! Sim. Estamos bem. Está bem. Tá. Amanhã diz qualquer coisa, está bem? Homem, não vais estar para aí nada. Se estiveres sozinho, ligas o Paulo. O Paulo vem te buscar e a gente dá uma volta. E a gente está. Tá? Estás livre? Tá bem. Sim. Pronto, e amanhã, se for preciso, também está com a gente, não tem problema nenhum. Aham. Tá bem. Beijinhos, tchau, até já. Eu disse até já, é? Obrigado, amigo. Tu disseste aí que a gente ia jantar com eles, não? Não, eles disseram que ia aos clubes. Eu assim, mas eu também não disse que ia. Porque o que é que ia fazer bom de clube em clube? Não tem jeito, ainda se fosse mal, ainda dava uma volta. Até já, até já. Viste comer a boca? Deixa-me tirar isso daqui que está a te incomodar. O que é que está a te incomodar? É o coisa aí, está a ver? Amigo, aguenta aí um bocadinho. Está a ver, mas há cada tubo que vem sempre a voz e depois a gente é que se lixa. As coisas só têm evoluído, não é preciso ter somente grão para ser vendido. Todos os seus pais, os meus primos e os miúdos sempre são certos. Isto é muita certeza. Agora é que ficas com um barco computador, hein? Nós vamos precisar lá. Não, o Chevrolet. E atingimos 30% numa seleção de artigos de casa. São o L Corte Inglês e a L Corte Inglês.pt. Olha, o Ravel agora está o sol ali à maneira. Está bem forte ali o sol.
sobrevive intensamente este ano da Atari. As partes onde encontras os melhores presentes para o Natal. Sacos de treino Nike, fila e tuma desde R$39,99. Na loja no site, o melhor dos momentos da Messi. Todos. Sexta-feira faz boa viagem com a EDFM. Prepara-te para o fim de semana que vai ter um tempo um bocadinho melhor, principalmente no domingo. O sol vai brilhar mais. Amanhã ainda pode haver alguma chuva fraca. Só vim de hoje a carro, e também em Praga, no resto do país, vamos ter algumas nuvens e o sol também vai brilhar com 15 graus a máxima no Porto, 19 graus no Porto Alegre, 22 em Faro e também no Funchal. Deixa-te ficar ligadíssimo na EDFM. Daqui a pouco vais ouvir uma grandíssima música para regressares a casa com o Sorriso da Grande, o momento é para a sal. Agora, já temos aqui os turnos de lançar, faltam 3 minutos para a hora das 6. E só um pouco. Segundo os Estados de Estado da Saúde, o intervalo entre os 9 anos é o mais afetado nos casos de infecção por Covid-19. As crianças com 10 e 11 anos serão as primeiras a serem vacinadas contra a Covid-19. Seguem-se em janeiro mais 3 fases de vacinação por ordem decrescente de idade. A segunda fase está prevista entre fevereiro e março, a altura em que ficará completo o esquema de vacinação para as crianças entre os 5 e os 11 anos. O agendamento para que os pais possam escrever seus filhos para a vacinação devem fechar desta segunda. Subiu o número de espectadores no cinema. Até novembro houve mais 23,5% de espectadores nas salas de cinema do que em 2020. São dados do Instituto do Cinema e Audiovisual, segundo o qual, em todo, foram emitidos 4,5 milhões de bilhetes, que se traduziram em 25,3 milhões de euros em receitas de Natal. Não é Natal, sim, aquela tia que demora horas a abrir presentes. O que vale é que recebeu 25% de desconto direto em todas as fantasias e calendários de chocolate. E 35% de desconto direto nos bombons da marca Nestlé. Com preços tão baixos, não há Natal como o nosso. O que resume é ir ao continente. Hoje eu conheço a vossa bonita. E aí, vamos tocar. Também chega coisas que podes ouvir, não? Pode ser sempre. Agora é que a gente quer. Thank you.
E sim, hoje é sexta-feira, podes fazer o regulamento aos que queiras. Aproveita bem este fim de semana. Daniel Fontoura e Rodrigo Gomes contigo neste Wi-Fi. Gostamos muito das sextas-feiras, pois sabemos que passas muito tempo no trânsito a ouvir o Wi-Fi. E também gostamos muito de ti e vamos arrancar este Wi-Fi com uma mensagem especial enviada para ti do Brasil. Quem é que será? Olá meninos, não sei qual é que é o tema de hoje, porque aqui na praia não apanha muita rede, mas segunda-feira o tema vai ser Cheguei. Beijinhos, bom fim de semana, é sexta-feira, yeah! Ainda bem que diz isso, Joana Cruz, porque... É sexta-feira, yeah! Foi RFM a semana inteira, yeah! No rádio tenho um botão. As outras não vão mudar, não, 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 não. Yeah, yeah, yeah. Bom fim de semana! Isso mesmo, bom fim de semana. Já sabes que o nosso WhatsApp está à vontade, é o 962-007-888. Não é só o Joana Cruz, tem privilégios de mandar mensagens para esta bonita rádio. Sim, e tens mandado mensagem a perguntar quando é que a Joana Cruz volta. Já sabes, volta na segunda-feira. Não quer dizer que fique muito tempo. Nós sim. Temos a certeza que passados mais 15 dias vai de férias outra vez. Mas pronto. Mas lá chegaremos. Hoje... temos um grande tema para ti, temos que conversar contigo sobre um assunto que envolve gasolina. Para já, vamos ter gasolina para te oferecer. É verdade, o Jerrica de Natal chegou à RFM, a partir de hoje vamos ter Jerricas para te oferecer. Vamos explicar também o que é que tens de fazer para ganhar. Se estás com o carro na reserva, então continua devagarinho e continua a ouvir o Wi-Fi. Hoje de manhã aconteceu-me o maior drama dos meus dias. Disseste drama? Então porquê? Drama, a minha mulher tem um hábito terrível. Eu sei que estou a lavar roupa suja na Rádio Nacional, mas é assim. A minha mulher tem um hábito terrível, que é deixar-me o carro na reserva. E hoje de manhã estava eu a entrar no carro para levar os putos à escola e mal ligo o carro. Carro na reserva. E eu odeio! Carro na reserva! Oh não! Oh não! Oh, não. Oh, não. Oh, não. Deixa eu ver. Já vamos levar aqui agora. Oh não! Já pediu levar na... na... neles. Sim, mas por ali. Oh, por ali, estava lá cheio de corros ali. O que é que ia fazer para ali? O que é que ia fazer para ali? Ah, que é que é? São um espaço grande, mas torna-se pequeno. Ainda assim é por mim. Não sei o que aconteceu, mas estás à vontade, 962-007-888, podes partilhar connosco. Se estás a precisar de gasolina, fica com a RFM, porque o GR vai chegar daqui a pouco.
Quase no final deste tempo de emissão, o rock e a pronúncia do norte em conjunto. Aqui ficam as nossas despedidas, podemos voltar amanhã. Eu lembro que hoje falei da exposição que comemora os 100 anos da descoberta de insulina. Conversámos com o Dr. Rui César. Recordo que a exposição é inaugurada hoje à tarde, às 3h30. E está patente ao público no quarto piso do Hospital do Divino Espírito.